Olá pessoal e bem-vindos de volta ao nosso laboratório, aqui na nossa escola de Progetto Gelato Italiano e da nossa gelateria Cremeria Italiana. Oggi vamos fazer uma receita muito particular. Então, fiquem com a gente, porque essa, especialmente para quem trabalha com sorvete, vai ser uma receita que vai servir bastante, veremos, e sobretudo vamos economizar dinheiro, ok? Che vamos fazer oggi? Un cremino di caramello. Un cremino, a gente chama di cremino, aquela camada che colocamos em cima dos sorvete che tem aquela consistenza meio durinha, che depois podemos, no, decorar com outras coisas. Mas ao final da receita veremos também como fica em cima do sorvete. Mas vamos lá e vamos apresentar já os ingredientes importantes. Como sempre, ingredientes que se encontram fácil, nada de particular, que esse é o nosso objetivo, de fazer produtos com coisas que encontramos até no supermercado. Ok? Então, cominciamo. Aqui temos todos os ingredientes prontos. Temos creme de leite, óleo de coco, saccarose, óleo de coco sem sabor, obviamente, etc. Agora, vamos falar de quantidade. Só um segundo que, como sempre, eu tenho o meu computador aperto para ler as quantidades, porque não me lembro. Cominciamo pela saccarose. Aqui, açúcar normal. Eu chamo de saccarose, que é o nome químico, mas é açúcar normal. Che poi vedremo un passo passo che vamo a presa per fare il caramello. Quanta? 380 grammas, ok? 380 grammas per chilo. E poi nostro creme di leche, come sempre, também usiamo molto nelle nostre preparazioni. Creme di leche ha un 35% di gordura. Quanto? Vamos ver. 150 grammas, ok? Sempre quantità di per chilo. E poi io, per esempio, vou fazer meio chilo, divido tudo por 2 o moltiplico por 0,5. Se tenho que fazer, sei lá, 1,5 kg, moltiplico por 1,5, 3 kg por 3, etc. Então, creme de leite, repito, 150 gramas. Depois temos óleo de girassol, quanto? 90 gramas. 90 gramas de óleo de girassol. Óleo de coco. Aquele sem sabor, gente? Óleo de coco sem sabor, esse que encontramos também nas lojas que vendem produtos naturais, essas coisas. Quanto? Vamos ver. 160 gramas, ok? Depois, manteiga sem sal, obviamente. Manteiga sem sal, também 160 gramas. E, por último, gema di ovo, un osso emulsificante natural che sempre usiamo. Gema di ovo, 60 grammas. Então, questi sono gli ingredienti. Ok, utensilios, facile. Pannella, fogão a gás o a indução, a gente tem indução. E un mixer a imersão e una spatola per girare. Então, come potete vedere, molto facile, poca cosa, Agora vamos ver o passo passo para criar nosso cremino. Ok, pessoal. Agora, ovviamente, a primeira coisa que temos que fazer é caramelizar o açúcar. Então, eu vou ligar a minha indução aqui. Vamos colocar mais ou menos. Eu coloco no começo na máxima potência. Como sempre, quando fazemos algo com caramelo, no? Qual è il segreto? Incontrare il punto certo di un caramello, ok? Claro. Sappiamo che se caramellizziamo poco, il sabor sarà fracco. Se caramellizziamo di più, passiamo dal punto, terà il sabor a quemato. Então, il segreto è sempre pegare il punto certo di un caramello. Digamos che quando lavoriamo con fuoco a indução, temos que ter un poco più di cuidado. Perché? Perché il fuoco a indução è molto potente. A gás è un poco meno complicato. Normalmente facciamo che buttiamo un poco di zucchero e speriamo che cominci a derreter, che vire caramello e a poco vamo collocando il demais zucchero, ok? Então, io vo
fazendo il mio caramello, nos vemos daqui a un pochino. Pessoal, io già caramellizzé un caramello ben liquido, ripeto, ni quemado, ni molto claro. E basciamo il fuoco, già basce il fuoco, perché? Perché se no, lì vai, specialmente se temo la pannella con ese fondo duplo. E ahí vamos a colocar nossa manteiga, manteiga em pedaço, gente? Oh, agora a manteiga vai fritar praticamente, por quê? Porque obviamente está muito quente aqui dentro, tá, o açúcar está quase a 200 graus. Vamos colocar a manteiga, ok? E derretemos ela rapidinho. Ao mesmo tempo que a manteiga derrete, vai fazendo o quê? Vai baixando a temperatura do caramelo, que é agora aos pouco iremos baixando essa temperatura. Então, manteiga, ok? Beleza, já derreteu. Repito, é muito rápido, por quê? Porque a temperatura é muito alta. Baixamos ainda mais o fogo. Eu coloquei em 150, agora vou colocar em 120 e vou colocar o creme de leite aos pouquinho. Sempre creme di leite, vamos colocando, pronto. Ovviamente, ripeto, al poco che iremo collocando questi ingredienti, a temperatura irà abbassando, che è o che queremo. Oh, a te fallo una cosa, una vez incorporato a manteiga e o creme di leite, podemos direttamente desligar, sin problema, perché ripeto, questo sarà molto quente, ok? Agora, olio di girasol, vamos misturando, e por ultimo nosso olio di cocco, ok? Agora che baixamos abbastanza la temperatura, poi invece si crea un composto non omogeneo, perché? Perché ainda falta nostra gema di ovo, che è un osso emulsificante. Agora che acontece che gran parte della gordura si separò, e temos a gordura in cima e a parte di caramello in basso. Ma adesso, ripeto, non è un problema. Perché? Perché agora vamo colocar nostra gema di ovo, che è un osso emulsificante naturale. Colocaremo nostra gema di ovo. E con il nostro mixer agora vamo misturar molto bene, vamo a creare un composto ben omogeneo, ok? Da qui a poco nos vemo che vamo a mixar tutto. Ok, pessoal, già misturiamo tutto, agora è importante mixer e, gente, misturar molto bene, perché essa è una emulsione e soprattutto una omogenizzazione, ou seja, attraverso questa mistura, no, questa potenza, e con il tempo temo che crea un composto ben omogeneo. Gente, è come se a gente stesse facendo mais ou menos tipo una maionese, è ben parecido, ok? Então, vamo misturar abbastanza, por lo meno, depois dependendo da quantità, ci ripeto, io sto facendo meio chilo, vou misturar un minuto, e nos vemos daqui a poco para mostrar como te che fica. Ok, gente, già misturiamo, no? Ripeto, io mais ou meno misturei un minuto, perché fica un composto ben... agora è molto liquido, perché? Perché è molto quente, questo, no? A questa temperatura mi dà per collocare insieme ad un sorvegli, mismo che il sorvegli passò per l'ultracongelatore e sottarà ancora mais ou meno a 70-80 gradi, non tem come fare questo. Ma queria mostrare per voi come te che fica. Tá vendo? Fica um creme bem brilhoso, olha, creme bem homogêneo e brilhoso. Por quê? Porque depois esse brilho será fundamental em cima do nosso sorvete, que dará aquele visual mais bonito. Agora, eu vou fazer o quê? Vou colocar na geladeira. Isso se conserva na geladeira, não podemos conservar fora, porque, mesma pouca, mas tem mais ou menos um 15% de água aqui dentro, então...
Dura, esso também fora da geladeira dura bastante, é uma semana, 10 dias sem problema. Mas para evitar qualquer problema, por quê? Porque, repito, tem um pouco de água ainda, tem ovo e toda essa coisa, guardamos na geladeira. Na geladeira, esso bem tampadinho, fechado, dura tranquilamente 20 dias, 30 dias na geladeira sem dar problema. Agora, obviamente, na geladeira ele vai ficar mais compatto, mais espesso. E quando useremo ele, facciamo che? Pegamo la geladeira un poco in un microonda, cosa di 30 secondi, sopra pegare a giusta densità. Lembra, se non può essere molto quente, si lascia molto tempo in un microonda e poi quando vuoi collocare insieme ad un sorvegli, mesmo che il sorvegli sarà ultracongelato, e li vai derrete a parte di cima e vamo a misturare tutto. Então, ripeto, geladeira, quando precisiamo dele, microonda e... Damo una acquesida rapida, sopra ele fica mais líquido. E depois, agora, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como colocar em cima da cuba. E depois veremo também como ele ficará dentro de uma vetrine. Ok? Nos vemos daqui a pouco, pessoal. Ok, pessoal. Nosso cremino ficou... eu aconselho uma vez pronto de deixar pelo menos umas 6 ou 8 horas na geladeira. Ok? Para pegar a consistência. Ora, ovviamente la geladeira, ripeto, è endurece un pochino, dirà abbastanza puscento. Ahí, coloquei un minuto dentro di un microonda, sta vedendo? Virò esse creme liquido, ok? Agora io già preparei una cuba di fior di latte, perché? Perché agora vou fazer essa camada di, con il mio cremino di caramello. Vamo colocando lì. Ok? Consiglio a camada mais ou menos entre meio centímetro e um centímetro, Ou seja, não façam camada muito grande. Se quiser, podem fazer duas camadas. Como? Podemos praticamente deixar nosso cremino dentro do ultracongelador, se ci vê, Oh, aqui fica um buraquinho. Vamos. Isso. Ok. Vamos fechar. Pronto. Nosso cremino está pronto. Agora, obviamente, está mole. Então, o que vamos fazer? Vamos colocar. Ou se temos um ultracongelador para ir mais rápido, podemos colocar dentro do ultracongelador. Ou. Dentro di un congelatore normale che va indurecendo, demorerà un poco mais, meia ora, 40 minuti, adesso già sarà pronto. Da qui a poco io vou mostrare para vocês ele come ficará e quando vamo a pegar o sorvete come te che fica. Consiglio, ripeto, se queremo fare due scamada, ok? Para evitare... Tem muita gente faz o quê? Faz a primeira camada de fior de latte, de sorvete. Agora eu botei fior de latte, podemos fazer com chocolate, com outros sabores. Faz a primeira camada de sorvete, depois ultracongelador endurece. Coloca o cremino, ultracongelador endurece, segunda camada endurece e depois segunda camada de cremina. Assim temos duas camadas. O conselho qual é nesse caso? Por lo menos como eu faço... Boto una cuba dessa no ultracongelador, coloco papel film ben al redor da cuba dentro, também tutto papel film, e gioco un cremino dentro, liquido, e faccio una camada, ripeto, mais o meno di un mezzo centimetro, ultracongelador, e la ficará ben dura. Aí che acontece? Che quando, depois io tiro i sorvegli da macchina, faccio la mia camada, e aí encaixo, digamos, o meu cremino aí, a primeira camada. Depois faço a segunda camada, não? Faço bem lisinho, aí coloco no ultracongelador, espero um pouco que endureça o sorvete e aí boto a segunda camada. Ou seja, a primeira camada já preparo antes no ultracongelador. Ok?